terminar a graduação, partir para a pós, fazer um doutorado. Oportunidades ainda para poucos. Agora imagina alcançar isso tudo e ainda ser selecionada para passar uma temporada de pesquisas fora do país. Realidade difícil, mas não impossível. Rossiane conseguiu. Ela passou um ano nas Ilhas Canárias, na Espanha, estudando e pesquisando também para o doutorado sobre selos de qualidade de queijos, como por exemplo o de denominação de origem protegida, que é uma realidade de pesquisa muito comum na Europa, porém pouco difundida no Brasil. Como eu trabalho com queijo de coalho aqui no meu doutorado em relação à qualidade do queijo de coalho, e cheguei lá, a gente viu a possibilidade de avaliar a partir dos selos de indicação geográfica da Espanha se tinha a possibilidade do queijo de coalho apresentar ao selo, né, a certificação. O que se a gente pode ver, o primeiro passo, né, para ter esse selo de qualidade é a reputação. E o queijo de coalho já tem uma reputação. Rossiane é do Programa de Pós-Graduação em Ciência Animal da UFESA e é um exemplo do processo de internacionalização das universidades brasileiras. Se vivemos num mundo globalizado, a educação também faz parte desse processo. É por isso que vale compartilhar conhecimento e entender as tantas realidades do planeta. No Brasil, esse processo de internacionalização começou há cerca de 40 anos. Na UFESA, na década passada. Bom, a inserção internacional da UFES, ela começou mais ou menos em 2008, 2009, quando nós recebemos um grupo de estudantes da Universidade de Maputo, no Moçambique. E existia também na época, estava vigente, o projeto da JAICA, que recebia um grupo de uma universidade no Japão com o objetivo de estudar os processos de desertificação aqui da região. Débora Façanha, professora do Departamento de Ciências Animais da UFESA e hoje coordena um dos grandes convênios internacionais firmados entre a Universidade do Semiárido e a Universidade de La Laguna, no Tenerife, na Espanha. Pelo acordo, a UFESA vem recebendo docentes de fora para estimular a pesquisa com conservação de caprinos e ovinos nativos do semiárido brasileiro. Esse abriga um projeto CAPES-PVE, que é o Pesquisador Visitante Especial, no qual um professor com o nível de pesquisador 1A do CNPq, né, ele vem 3 vezes por ano à UFESA para ministrar cursos, para orientar estudantes e para implantar experimentos. Tá? Qual é a grande vantagem, né, do professor vir até aqui à UFESA? É que os alunos que não tiveram oportunidade de irem até a Universidade de La Laguna, eles vão ter acesso ao conhecimento desse professor. Só da área da ciência animal, a UFESA já conseguiu mandar para o exterior 12 alunos da pós-graduação. Estudantes como Rossiene, que foram e que voltaram com grandes experiências na bagagem. Foi muito gratificante para mim, né? E também para as outras pessoas que foram comigo. Eu, com certeza, é o diferencial. O programa de pós-graduação em fitotecnia também já conseguiu fazer acordos internacionais. Um dos mais importantes foi com a Universidade Politécnica de Valência, na Espanha. O professor Glauber foi quem iniciou essas parcerias no setor e já tem outros convênios sendo desenvolvidos, como o da Universidade da Flórida, nos Estados Unidos. É mais um país que é os Estados Unidos, um país que tem produzido pesquisa de alto nível, que permitirá, como eu falei, qualificação dos docentes, dos discentes, qualificação das publicações e, consequentemente, é o aumento do nível do nosso programa de pós-graduação. Dentro dessa nova realidade da internacionalização, é importante que as instituições mandem docentes e discentes para fora, mas é necessário receber pesquisadores para desenvolver projetos aqui também. Isso é o que se chama de mobilidade acadêmica. A UFESA, por exemplo, já vem há algum tempo recebendo universitários estrangeiros. As últimas que chegaram aqui na Universidade do Semiárido foram as estudantes Nora e Martina. Elas vieram da Universidade de Florença, lá na Itália. Martina Bassano é formada em Engenharia Florestal e Nora Baldoni em Agronomia. Esta é a primeira vez que as italianas visitam o Brasil. Há cerca de 7 anos existe uma cooperação internacional entre a UFESA e a Universidade de Florença.
É muito importante essa mobilidade. Tivemos a oportunidade de participar de um edital e fomos aprovadas para vir ao Brasil fazer um estágio em zootecnia. Tivemos uma boa impressão porque não esperávamos encontrar uma estrutura tão grande e completa como este setor que reproduz uma fazenda. E também visitamos outras fazendas da região. Sou formada em Ciências Agrárias em Bolonha e estou fazendo o curso de Laurea de segundo nível, que trata sobre o manejo de recursos naturais para o desenvolvimento das zonas tropicais. Também estou fazendo um curso de inglês. Aqui temos uma boa realidade semelhante à italiana, porque a gestão do rebanho caprino é inovadora e os professores são muito competentes e cordiais. Outros alunos estrangeiros estão se preparando para desembarcar na UFESA, tanto na pós-graduação como na própria graduação. O curso de Engenharia Florestal, por exemplo, deve receber alunos argentinos da Universidade Nacional de Santiago del Estero. A vinda dos estudantes faz parte de um acordo de cooperação firmado entre a UFESA e a Universidade Argentina. Para os professores, a internacionalização é um processo que precisa ser ampliado em todas as universidades, independente do tamanho da instituição. Por isso, é necessário buscar as parcerias e os mais variados convênios para possibilitar essa realidade. O desafio que nós temos que enfrentar no presente momento, dentro do contexto social e político do Brasil, é conseguir buscar recursos fora, certo? De instituições do exterior. Exemplo, Fundação Carolina na Espanha, né? Outro exemplo, União Europeia, tá certo? Então, existem várias empresas, existem vários órgãos que podem fomentar as bolsas para os estudantes daqui, para os discentes, né, da UFESA, para a mobilidade docente também. Outro programa muito importante e que a UFESA deve buscar se inserir é o programa Santander Universidades. Foram 35 mil bolsas de estudo que foram concedidas no ano passado para discentes e para docentes de universidades de várias procedências no mundo, né? E a UFESA pode perfeitamente se enquadrar dentro desses programas. A UFESA tem que começar a implantar as ações internacionais agora para colher os frutos futuramente.